Toda essa área que vocês estão vendo aqui atrás, a partir do ano de, antes do ano de 2000, era pastagem de búfalo, né? Eram fazendas de criação de búfalos. Então eram áreas geralmente abertas, áreas desmatadas, sem floresta nenhuma, onde existia apenas o capim, né? Então, a partir do ano de 2000, a SPVS entrou, adquiriu essas áreas e começou um longo processo de restauração ecológica desses ambientes, né? Foram plantadas cerca de 750 mil mudas de árvores nativas e foram restaurados 1.500 hectares de área, né? E esse trabalho ele foi feito graças, né, a um envolvimento muito grande das pessoas do entorno também. As pessoas que anteriormente trabalhavam nas fazendas de búfalo passaram a trabalhar nas reservas da SPVS e essas pessoas detêm um conhecimento muito grande, né, da floresta, elas têm uma vivência muito grande, né, nesses ambientes, conhecem muito de plantas, de animais. Então foi fundamental a participação deles em todo o processo de estruturação das reservas e também no processo de restauração ecológica. Isso causou um impacto social enorme, porque eles tiveram um emprego, primeiro, né, com carteira registrada, com plano de saúde, com assistências, né, e isso mudou a qualidade de vida deles, né. Além disso, eles passaram por todo um processo de capacitação que durou vários anos, ou seja, preparando essa mão de obra para que eles fossem aptos a trabalhar dentro das unidades de conservação, né? Somando essa capacitação ao conhecimento que eles já têm, conhecimento popular, é fantástico, né? Você tem os melhores, melhores pessoas para trabalhar dentro de uma unidade de conservação. Eu trabalhava nas fazendas de búfalo, né? Como a reserva comprou essas áreas, eu passei a ser funcionário da SPVS. Aí passamos a se restaurar as áreas degradadas. Comecei a trabalhar com 12, 13 anos em fazenda de búfalo e parei aqui com 31 anos, não conhecia o que era reserva. Então foi difícil de entrar na cabeça da gente o processo de uma reserva, porque quando a gente trabalhava com búfalo, a gente desmatava. Quando a gente começou a trabalhar na reserva, a gente teve que restaurar, né? A gente não sabia como trabalhar numa área de restauração, né? Nós era destruidor da floresta, né? Nós sabia roçar, derrubar e plantar capim. Então daí a gente ficou meio assustado com isso aí. Mas depois, com o trabalho que a reserva foi fazendo com nós fomos se desenvolvendo, fomos se soltando. Mudou totalmente, assim. Hoje o meu conhecimento, aprendi muito mais trabalhando com o pessoal de pesquisa, trabalhando com o pessoal da universidade que vinha fazer pesquisa aqui embaixo. E a gente também evoluiu um pouco, também devolveu para ele um pouco de conhecimento que a gente já tinha aqui, né? As espécies nativas, animais, plantas, que a gente já sabia os nomes, então isso a gente põe isso em prática. Quando eu observava, trabalhava no mato, a gente conhecia, com o tempo de vida, a gente conhecia nome de planta, nome de animais, de pássaros, essas coisas, de aves. Só que jamais eu imaginava que um dia eu ia poder acompanhar pessoas para observar aves. Que foi assim, quando comecei a trabalhar na reserva, a gente fez um trabalho de aves e a gente começou a catalogar as aves e identificar. Identifiquei umas aves, acabei fazendo um CD e tal. E eu comecei a trabalhar com aves com o público dele. As pessoas que vêm observar aves aqui com a gente, eles se agradam muito, gostam muito e sempre estão pedindo mais espaço para vir, cada vez mais. A partir do momento que a gente restaurou esses ambientes, nós percebemos o retorno de animais, né, da fauna, que a gente não tinha a ocorrência deles aqui naturalmente, né? Dessa forma, nós temos um projeto de monitoramento das espécies de mamíferos, grandes mamíferos aqui dentro, com armadilhas traps, né? São câmeras que a gente instala no mato com infravermelho e para capturar a imagem desses animais, né? A gente já conseguiu várias imagens de animais bastante importantes aqui, como cachorro-vinagre, alguns felinos, né? Há algumas aves também que são importantes.
Se você andasse na época das fazendas, na época que não era preservado como é hoje, aqui na área da reserva, se você andasse, você não, nem tem nem como comparar. Os animais que não tinha antes, vou dar por exemplo o queixada. Fazia 40 anos que esse queixada não existia aqui na região. Eu conhecia porque meu pai falava. Com 10 anos de trabalho depois, apareceu o porco do mato, que é o queixada, que tem hoje aí na reserva. Os animais aumentaram, para se dizer, que mais do que 100%. E as águas nossas também, que não eram tão preservadas, as nascentes, que era totalmente destruída, né, que hoje foi restaurado novamente. Aí a gente trabalha em equipe, que é uma coisa também que eu aprendi, porque eu não sabia que era trabalhar em equipe. Se trabalhar dentro de uma fazenda sozinho é diferente. Você sai de manhã cedo, só volta de tarde. Às vezes nem almoçar você almoça, você fica lá no meio do mato com os búfalos derrubando, plantando capim, esses negócios, e não, às vezes nem comer direito a gente come. Não almoça. Que era a época que eu trabalhei. Eu tenho por falar, porque eu passei por isso, né? Para mim, acho que foi um... Já posso falar ao público. Apresentei bastante trabalho de aves que eu tenho gravado comigo, né? Para as crianças, para adulto mesmo. Então, a gente se desenvolve mais, né? Que aqui atrás, hoje, antes funcionava, era o peixe, né? Eu estudei 4 anos aqui nesse peixe que era aqui, a SPS realizou esse sonho para mim. Quando a pessoa não tem leitura, é considerado como se fosse uma pessoa cega. Embora que seja uma pessoa trabalhadora, honesta, mas a mente dele é tipo fechada, é tipo como se fosse cego. Quando você passa a aprender a ler, que nem eu aprendi a ler depois dos 30 anos, aí o mundo desaba ao teu lado, porque aí você quer ler tudo que vem pela frente, muda totalmente. Isso para mim hoje é uma coisa que eu vou levar para o resto da vida. Eu antes era como nós trabalhávamos em fazenda, era como se fosse um escravo. Nós trabalhávamos em um ou duas pessoas sozinhos para manter 200 cabeças de búfalo, fazer cerca, manter pasto, era muito trabalho. Então melhorou, não tem nem como comparar. Hoje eu sou uma outra pessoa. E hoje a gente sabe o que é preservar a natureza. Isso foi um grande conhecimento, porque antes a gente não preservava e acabava a água, não sabia por quê. Hoje a gente tem vista bastante que está aumentando os animais, aumentando os pássaros, né, que é uma coisa que eu gosto bastante. Né? A grande reserva para mim da Mata Atlântica é o seguinte. Eu sei que vai unir aí, eu acho que 3 estados juntos. Né? Se cada um preservar as áreas de floresta que tem, vai ser uma coisa muito boa, muito boa. Algumas espécies de bicho nosso que está praticamente em extinção, eu tenho certeza que vai sair da extinção.